Fala galerinha, beleza? Hoje tô trazendo um vídeo de um joguinho que eu já jogo há um tempo, mas eu sou burro pra caralho pra jogar no Realist. Então, antes de começar, eu vou deixar aqui pra vocês o canal do Deimos. Deimos foi ótimo. Do Deimos. Que o cara joga muito bem. O cara é o pica das galáxias no War Thunder, no modo Realist. Já eu sou meio burro. Então, se eu fosse tentar gravar um vídeo no modo realista aqui, eu ia demorar 500 anos para matar um player e ia me dar raiva. Então, galera, eu vou fazer um videozinho aqui de batalha arcade, jogando aqui com o exército da rainha, minha querida Inglaterra. Beleza, galera? Então, vou botar para começar, vou dar um de Deimos, né? Vou botar para começar a batalha e quando o pau comer no centro, eu volto com o vídeo. E é isso aí. Voltamos aqui. Começando. Spitfire aqui. Virado no Satanás. Olha só. Galera, isso aqui é um modo arcade, tá? Então isso aqui é mais ou menos como se fosse um Team Deathmatch lá do BF. Ou um mata-mata do Counter-Strike. Então, o negócio é bem bagunçado, ó. Tem a HE-112, avião alemão, I-185, avião russo, Yak, avião russo, Spitfire, Exército da Rainha, P-63, Estados Unidos e por aí vai. Então vamos lá, vamos começar a bagaça. Vamos descer aqui nesse P-51, eu acho que eu vou tomar no cu, mas vamos ajudar o coleguinha aqui, que tá tomando um couro do BF-109. Vou tentar descer aqui. Vamos lá, Typhoon. Meu Deus! Porra, essa. Ah, antiaérea. Ah! Foda-se! Assustado mesmo. Vai, Typhoon. Isso. Caiu sozinho. Parabéns, champs. O War Thunder não precisa de gente como vocês. Ó, o outro lá caindo só não. Caiu não, caiu não. Vem cá, filha da puta. Opa, tem um filho da puta atrás de mim aqui. Tchau, perdeu a asa. Boa noite, Cinderela. Tá bem, viu? Lá no seu cu. Ó, o BF-109 aqui. Vamos tentar esquivar dele. Ajuda aqui, L2! E L2! Vamos abrir o flap aqui pra ver se a gente consegue fazer uma curva mais fechada. Porra! Se fosse o Spitfire, eu já tava nas costas desse BF-109 aqui. Mas não é o Spitfire. É, isso aqui vai dar merda, foda-se. Vou tentar fugir aqui. Isso aqui vai dar ruim. Vamos ver se consigo agora cair nas costas. Vou tentar pegar esse. Ai! Viado, viado! Viado, tentar pegar esse BF-109. Tem um viado atrás de mim. É um russo maluco. Cheio das vodka. Vamos tentar pegar o BF-109. Perdeu o flap, perdeu. Levou dano na asa, chips. Cai, seu babaca. Cai, seu babaca. Cai, seu babaca. Cai, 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 cai. Cai, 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 cai. Cai, em nome de Jesus. Ó, o outro roubando meu kill. Roubando meu kill, rouba meu kill mesmo. Rouba meu kill mesmo, palhaço. Ah, isso aqui foi burrice, tá? Se fizer isso aqui no realista, que você toma no rabo. Lindo. Ah, perdi a asa. Puta que pariu. Pelo menos foi pro Mustang, né? 4K, 420 mm ali. Foderásticas. E vamos de Spitmac 2B. Com 1.400 balas em 7.7 e 120 no canhão 20 mm. Aeronave destruída, BF-109 foi abatido, como vocês podem ver ali no cantinho. HE-111, isso aqui, isso é um bombardeiro, não vou descer naquilo não. Vou tentar pegar esse P-51 aqui que me matou. Agora vai na questão de honra, babaca. Agora você vai, agora você vai, agora você vai. Tanho. Não, calma aí, não vamos entrar. Não vamos entrar no jogo do Mustang. Não vamos entrar. Porra, esse Yak aqui. Essa porra, esse Yak é perigoso. Yak geralmente é perigoso. Yak geralmente tem uns canhão sinistro aí que arranca cuis. Arranca cuis. Vamos atrás do Yak. Vamos tentar pegar o Yak. Estão falando comigo aqui com a peste no WhatsApp. Yak, filha da puta. Isso, gente, vai. Isso, vai lá, garoto, vai. Oh, meu Deus! Tá vesgo não, tá se amostrando. Vai, gratinhando! Acelera, Jesus!
Puta que pariu! Agora eu tô só com os feijão. Vou só atirar feijão no Yaki. Ainda ganhei assistência. Obrigado por roubar meu kill, ô, viado. Da dor de bunda do caralho. Vamos tentar pegar o Spitfire aqui, mas, porra, com 7.7... Ah, vai vir de Radon, vai se fuder. Vou de Radon com você, não. Toma uns tiros aí pra ficar esperto, vacilão. Vamos tentar acertar aqui. Vamos ver o que, é que a gente consegue aqui. Ufa. Toma uns tiros pra ficar esperto. What? É, seja lá o que aconteceu, aconteceu. Foda-se. Vamos lá. Vamos matar esses fela da puta aí. Nossa, seus babaca do caralho. Seus viadinhos. Vamos lá. Foque Uff ali, ó. Bombardeiro SBD3 aqui. Não vou em bombardeiro, não. Ah, eu compartilho da mesma zica do Deimos. Eu não consigo derrubar bombardeiro. Então, foda-se. Atira no motor, que porra, atira no motor, porra, atira com gunner pra trás, bota no meu cu e tchau, eu morro. Vamos aqui atrás do Hellcat. Vou tentar pegar esse Hellcat aqui. Se der sorte a gente acerta, vamos lá. Levou uns tiros pra ficar esperto. Aí, de cabeça pra baixo, praticamente esquadrilha da fumaça. Quebraram a minha asa, porque... Ó o estuquinho ali, ó. É, isso vai dar merda. Quebraram minha asa. O coleguinha veio que nem um maluco pra dar radon no... Vamos lá. Ai, meu Deus, WhatsApp! Vem em mim, WhatsApp! O Zap Zap tá com a peste aqui, não vou deixar de responder, né? Vamos lá. Vamos pegar o King Cobra, vamos ver. Se o La 5 não derrubar ele antes, vamos tentar pegar esse King Cobra aqui. É, King Cobra foi pro saco. Vamos atrás aqui. Vamos atrás do lagado. Pega o lag! Russo maluco! Atrás lag? Não. Vamos tentar pegar esse P38 aqui. Acho que eu vou cair. Cair não. Puta que pariu, não caí. Vamos tentar pegar esse Lightning. Falou! Beijo! Ah, se fuder, seu Zé Ruela. Vamos dar uma olhadinha aqui ao redor pra ver, né? P38 saco ali e tal. Opa, meu Deus do céu. Tá vindo os caras, vindo com Satanás aqui no couro. Ó o BF-109 pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho! Rouba o kill que estavam roubando meus kills, vou roubar aqui também. Vai se fuder. Olha o BF-109 estolando. Que coisa maravilhosa, Andifu, rapaz. Eu acho que eu vou estolar também. Eu estolei. Puta que pariu. O avião tá caindo reto. Acelera, Jesus! Tá. Vamos tentar pegar o Yak. Pega o Yak. Russo maluco! Coleguinha, vá com calma, pera aí, não é assim não. Pega o russo maluco! Vamos tentar pegar o russo. Calma aí, meu amigo. Galera aqui tá meio nervosa, tem uma galera da porra atrás desse Yak aqui. Ó a merda! Ê, filhas da puta! Vamos tentar derrubar. Vamos lá. Desativa o flap. Roubaram o kill não, né? Eu já tava tentando roubar o kill dos coleguinhas, então. Yak 9T. What the? Dois imbecil conseguem se acertar no ar. É coisa normal, né? Aqui. One serial killer. Ok. Afirmativo, champs. PBJ. Vamos tentar pegar esse 190 aqui. Tô com a porra do flap ativo? Tô não. Foque off é rápido pra caralho mesmo, não tem jeito. Vamos lá. Isso aí, boa, Chips. Continua atacando a base. Eu tenho uma certa esperança que você vá se fuder, seu babaca. Caralho. Ó, o Foque off fazendo a volta aqui. Ah,
Saber de uma. Olha! Ah, vá se fuder. Quem vai atrás de bombardeiro é a mãe. Eu não. Pega o Fock Wolf. Pega o Fock Wolf, lag. Vai, lag. Vai, lag. Faz teu nome, champs. Eita. Tchau, Fock Wolf. One serial killer. One serial killer foi que led. Vamos lá, vamos lá. Tem um Stuka ali. Vou tentar matar o Stuka, vai. Vamos tentar matar o Stuka. Não, isso aqui nunca dá certo, não, mas... não custa tentar, né? Ó, filha da puta já tá sem os dois motores. Aê, caralho, derrubei o Stuka. Que delícia de vídeo. Eu sei que isso aqui é o arcade, mas é uma delícia, meu rapaz. 48 minutos. Eita porra! Olha aí. Se empolga falando do vídeo. Esquece do MiG-3. Pau no seu cu, gratinho. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. MiG-3 vindo de radão de novo, ó. Ó, filha da puta. Filha da... uma vaca prenha. Agora eu estou altamente fodido. Só tem um porém que eu acho que esse MiG-3... sabe... ih, caralho, tem nego vindo nas costas. Ih, morreu! Obrigado, coleguinha do time. Dessa vez eu agradeço e muito pelo... por você ter dado a rajada desse filho da puta. Wellington. Como diria o Kevin. E eu achando que o Wellington era o nome do cara. Ai, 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 meu Deus. Esse avião tá fodido. Isto aqui não é um rombo na asa do Spitfire. Olha o Yak-1. Ah, vamos de radon no Yak-1 aqui. Vamos que... what the hell? Ah, BF-110. Ah, não. Filho da... ah, mas burro fui eu que tava olhando pro outro lado. Ok, vai. Deixa pra lá. Deixa o coleguinha pra lá. Acho que esse... acabou. Ih, que merda, hein? A partida foi boa, foi boa. Ih, meu Deus, eu ia cair. Vamos lá. Vamos ver quanto ganhamos. Quanto ganhamos. Fiquei em quarto na equipe, olha só que bosta, hein? Mas aí, 5 aeronaves destruídas, 6 assistências, foi isso mesmo, produção? 6 assistências, um total de 14 mil, e ganhou um decalque novo, Willie McKnight, ok. Pesquisando aqui o Spitfire Mach 5C, o Typhoon ganhou novos canhões, terminei de pesquisar novos canhões, enquanto isso, estamos pesquisando aí. E é isso aí, galera, o vídeo fica por aqui, um beijo pra quem viu até o final, galera, se curtiu o vídeo, dá curtir, se não é inscrito, se inscreva, e se querem ver batalha realística com uma coisa muito mais bonita de se ver do que a merda que vocês acabaram de ver, fica o canal do Deimos pra vocês assistirem lá, beleza? Valeu, galera, beijo no fígado de vocês, fui!